Quarta-feira, 14 de outubro, é um dia movimentado e cheio de potenciais movimentadores de mercado. Eu sou Luiz Macaulay com o Economic Calendar. O primeiro item às 8h30 da manhã é o relatório de empregos do Reino Unido de agosto. A taxa de desemprego diminuiu um pouco em julho, dos 5,6% do mês anterior. O sentimento econômico ZEW da Suíça de outubro sai às 9. O índice continuou a melhorar em setembro e agora está no seu maior nível desde março de 2014. A produção industrial da zona euro de agosto sai neste mesmo horário. A produção se recuperou em julho, revertendo uma queda de 0,3% do mês anterior. Dois anúncios sobre a economia dos Estados Unidos em setembro saem ao meio-dia e 30, hora de Greenwich, incluindo as vendas no varejo preliminares. As vendas continuaram a crescer em agosto, sugerindo que os consumidores estão gastando dinheiro que economizaram por causa dos preços mais baixos de energia. O índice de preços ao produtor permaneceu inalterado em agosto, embora o núcleo, que exclui os preços de energia, esteja crescendo há 4 meses. Os estoques empresariais dos Estados Unidos de agosto saem às 2. Os estoques aumentaram um pouco em julho, embora as vendas também tenham aumentado. O livro bege do Fed será publicado às 6. Os traders estão buscando dicas sobre quando será o aumento de taxas, e o livro deve fornecer material para especulações. O índice de performance de manufatura da Nova Zelândia de setembro sai às 9h30. O índice aumentou 1,3 pontos em julho, pois o crescimento das exportações contribuiu para aumentar o otimismo. As expectativas de inflação ao consumidor da Austrália de outubro saem à meia-noite. A taxa de inflação antecipada caiu em 0,5 ponto percentual em setembro. O relatório sobre empregos da Austrália de setembro sai 30 minutos depois e é muito importante para traders de dólar australiano. O relatório anterior ficou melhor do que o esperado, pois houve forte crescimento dos empregos e a taxa de desemprego caiu. Por último, às 4h30 da manhã, teremos o índice da indústria terciária do Japão de agosto. O índice tem crescido pelos últimos 2 meses, após 3 meses de queda. Você assistiu ao Economic Calendar de quarta-feira? Nosso próximo programa cobrirá os anúncios mais importantes de quinta-feira. Até mais!